Rapaziada aí confiou em mim, no meio da mata aí. Meus amigos bravos, Bora, porque Felipe. nunca chegava o lugar da pescaria. Tá chegando, Alisson. Tá chegando, piazada. Ô, cara, o bagulho vale a pena. Você acha que eu e o André ia deixar vocês caminhar tudo isso à toa? Ô, André, fala alguma coisa, me ajuda aí, cara. Tem cocô de vaca. Rapaziada, é aventura isso aqui, rapaziada. Ah, agora também eu tinha esquecido de falar, piazada. A rapaziada aí confiou em mim, no meio da mata aí. Tudo confiante. Nossa, pelo tamanho do mosquito, nossa, caralho. Era um É nóis.